Fala galera, começando mais um vídeo para vocês aqui do nosso canal. Se você tá chegando hoje, não é inscrito, já se inscreve, deixa o like e vamos pro vídeo. Então hoje o que nós vamos fazer, galerinha? Depois de 15 meses eu vou estar trocando o motorzinho do ventilador da geladeira, que agora deu pau depois de muito tempo. Vou estar tirando todas as dúvidas aí que ficou no outro vídeo. Quem não assistiu como retirar ruído do ventilador da geladeira, vou deixar o link na descrição. Vai lá, assiste, depois volta para esse vídeo para trocar o motorzinho do seu ventilador, fazer manutenção e tudo. E vamos tirar todas as dúvidas. Do outro vídeo, o que aconteceu? Tinha muita dúvida aí, muita gente perguntando qual é o tipo de chave para poder tirar o ventilador, qual é o tipo de como trocar, tal. Muitas dúvidas, então agora vamos retirar todinha essas dúvidas, não vai ficar nada. Então o que acontece? Primeiro, vamos começar pela chave. Você vai começar com essa chave aqui, ó, tá vendo, ó? É uma chave Allen estreada, tá vendo aqui, ó? Ela é uma chave Allen igual às outras, mas só que ela é toda estriada, tá vendo? Ela tem um... Vamos ver se eu consigo mostrar aqui, ó. Ó. Tá meio difícil aqui, mas dá pra ver mais ou menos que é uma chave diferente, né? Uma chave Allen estreada. Essa daqui é a chave... É a T15. Essa chave aqui é a T15, mas dependendo a marca da geladeira, conforme for aí, o tanto de litros dela, pode ser que a numeração dessa chave varia. Então o nome dessa chave é uma chave Torx, tá? Uma chave Torx estriada, tá bom? Ó, então beleza, então vamos pro vídeo. Ó, já tá aqui o motorzinho do ventilador, ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, aqui é o motorzinho do ventilador, ó. Fui lá, já comprei, ó. Tá vendo? É esse aqui, ó. Tá vendo? Ó. Aí ele vende assim, só o motorzinho. Aí as mesmas peças dali, o voluta, a hélice, ou como vocês acharem melhor aí, é só pegar e tá conectando aqui e fazendo a montagem. Entendeu? Vou colocar a lanterninha aqui que vai ficar um pouquinho escuro. Então, aí ó, entendeu? Para ver melhor ali, apesar de estar de dia, mas eu vou... Aí o que você faz? Ó, tá vendo aqui, ó? Filma aqui, ó, tá vendo? Não tem segredo nenhum. A mesma posição que ele tá aqui, o que você vai fazer já? Pega o motorzinho, vê qual é a posição que ele tá aqui, ó. Ó, tá vendo aqui? Ele vai estar assim, tá vendo aqui, ó? Aí você pega aqui, ou você conecta aqui já direto. Conecta aqui direto. Ou você pode retirar ele e colocar. Mesmo que você tire ele e você tira ele aqui do local para conectar. Ah, errei a posição. Depois é só vir aqui e inverter a posição dos fios. Se ele tiver exaustando ou fazendo a ventilação. É a mesma coisa. É só vir aqui e inverter esses dois fios. Entendeu? Não tem erro. Aqui também é simples, ó. É só você vir aqui, abrir um pouquinho essa abinha e tirar fora, tá vendo? Ó, primeira peça. Vem aqui. Agora vai ter que abrir aqui, ó. Vai ter que abrir isso aqui para tirar a hélice. Pera aí. Tirou aqui, agora só vim aqui, ó, puxa a hélice, aí ó, puxou a hélice,
motorzinho sai fora. Tá vendo? Ó. Tirou. Conecta aqui. Conectou aqui. Pega essa borrachinha aqui. Não esqueça dela. Tá vendo? Só recapitulando. Essa borrachinha que tava aqui nesse ventiladorzinho. Aí pega e conecta aqui. Tira daqui também, ó. Tá vendo? Conecta aqui. E aí esquecendo. Aí pega essa borrachinha dele, coloca aqui. Vem aqui. Colocou. Essa chapinha aqui. Vem e trava ele. Ó, tá vendo? Ajusta ele aqui. Ó, ele já tem uma molinha aqui para dar pressão. É só vir aqui, ó. Empurrar ele. Ó, é que o bichinho é meio... Aí, ó. Aí, ó. Tá vendo? Empurrou, conectou. Não esquece de colocar o parafuso antes, tá? Senão depois você vai ter que ter aquele trabalhinho de desmontar tudo de novo. Tá bom? Vem aqui, conecta ele, ó. Tá bem? Verifica se não tá solto. Aí, ó. Fechou? Parafuso segura ele para não sair de novo e vamos colocar lá. Aí agora, vem aqui, conecta. Conecta aqui, ó. Vem cá. Coloca aqui. Trava ele aqui. E já era. Aí, qualquer dúvida antes de colocar, conectou aqui, liga lá, amor. Liga lá. Tá vendo? Ó, ele tá puxando, ó. Tá vendo? Aí tá puxando. Aí, o que que nós vamos fazer? Desliga lá. Aí vem cá, inverte os fios aqui, ó. Liga lá de novo. Vai, liga lá. Galera, ó. Agora ele já tá ventilando, ó. Tá vendo, ó? Ó. Agora já tá ventilando. E agora é só conectar de volta. Tá bom? Bom, galera, já feito o teste. Agora vamos conectar ele de volta. E já era. Entendeu? Coisa simples. Qualquer um pode fazer. Sem risco nenhum, com segurança. E já era. Um parafusinho meio chatinho de apertar, que o bichinho é duro pra caramba. Já era. Tá travado. Aí, ó. Tá vendo? Liga lá agora para testar. Bom, já vai ligar lá. Aí, ó. Tá vendo? Ó. Tá rodando que uma beleza. Ó o vento. O vento tá vindo até aqui agora, ó.
Tá vendo? E agora sim, ó. Silenciosinha, sem barulho nenhum. E para tirar o barulho, vocês já viram aí como é que faz, né? Para durar um tempo, para quem tá duro aí, não tem dinheiro de emergência aí. Vou deixar o link da descrição aí de como tirar o ruído. Aí vocês vai lá, dura mais um tempo e depois como trocar. Vocês viram aí que é facinho, né? Não tem erro nenhum. Espero que tenha ajudado vocês. Não esquece lá de deixar o like, se inscrever, compartilhar o vídeo também, porque tem muita gente aí que precisa, não tem dúvida, e vai ajudar bastante. Fechou?